Pessoal, máquina de lavar ideia, um barulho na centrifugação. Nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês como ficou o funcionamento após a substituição do cesto. Foi feita a substituição pelo fabricante, tá? O cesto completo, incluindo o filtro, tá? O filtro é o da lateral do cesto. Aqui está o filtro, acompanha com o novo cesto, tá, pessoal? Primeiro teste após a substituição, tá? Então, vamos acompanhar o teste. Eu vou utilizar a opção rápida, lavar, enxaguar e centrifugar para fazer o teste na centrifugação após a substituição do cesto.